Bom dia, gente. Vamos dar início a mais uma diquinha de cultivo. Como segmento, né? Que eu criei uma playlist lá pra vocês. E eu vou fazer um apanhado de planta a planta. Digamos, hoje vai ser a Phalaenopsis. Mas eu já fiz do Oncídio, já fiz da Cattleya Valkeriana. E eu vou dar segmento, porque assim fica mais fácil até para vocês localizarem no canal, lá na playlist, vai ter playlist de dicas de cultivo para orquídeas. Lá vocês vão ter, cada vídeo vai ser de uma planta, uma somente planta. Pode ser que no decorrer aqui eu explique alguma coisa e fale sobre uma outra planta, mas vai ser bem pouco, só para caracterizar que uma planta pode ser cultivada igual a outra, tá bom? Mas eu quero, nesse nicho de dicas, eu quero focar sempre numa planta só, para que vocês, quando tiverem alguma dúvida, você fala, poxa, não tô conseguindo acertar com Phalaenopsis, vocês vão ter lá na playlist e no canal uma explicação mais detalhada sobre aquele tipo de planta, o cultivo, o trato, a adubação, a rega, a luminosidade, tudo que diz respeito àquela planta, deixando bem claro que é o meu sistema de cultivo, o que eu passo aqui é o que dá certo para mim, tá? Pode ser diferenciado de outro cultivo, que também pode estar dando certo para outra pessoa. Mas, para mim, tem dado certo assim. Então, eu quero passar esse tipo de orientação e dica, né? Para que vocês, quem saiba, vocês acertem onde vocês estão errando ou peguem alguma diquinha que possivelmente esteja faltando aquela pitadinha, sabe, final no tempero, para vocês acertarem o cultivo de vocês, tá bom? Porque às vezes podem estar errando na luminosidade, ou na rega, ou na adubação, ou no tipo de substrato. Então é isso que eu quero deixar caracterizado para cada tipo de planta que eu já passo desde já, que é o meu sistema de cultivo, tá? Não é o padrão de todo mundo, de todos que cultivam, né? É o meu padrão, tá bom? E se for interessante para vocês e vocês verem, fala, poxa, pode ser que isso aí dê certo para mim, faça um teste, tá bom? Então a minha intenção é passar dicas de cultivo sobre o meu cultivo para cada tipo de planta que eu tenho aqui, perdão, e que tem dado certo, muito certo, sabe? Quando eu vejo que alguma coisinha tá errada, eu falo, poxa, eu errei na luminosidade. Eu vou colocar ela um pouquinho mais para lá. Ou ela está muito com muita luminosidade. Vou pôr ela um pouquinho mais para o lugar mais sombreado, mais perto das plantas. Entendeu? E aonde eu vou acertando e eu quero passar esse conhecimento para vocês. Tá bom? Então vamos lá. Vamos falar um pouquinho sobre a orquídea mais vendida e mais popular do mundo. É a Phalaenopsis. As famosas falsos, né? Essa planta, ela é meio dengozinha, assim. Tem gente que pega uma adaptação muito boa no cultivo das Phalaenopsis. Tem gente que apanha, mas apanha, né? E fala, nossa, mas todo mundo consegue. Não é que todo mundo, gente. Nem todo mundo consegue, não. Porque essa planta, ela é dengosa. Sabe? Vamos dizer assim, ela desidrata fácil por muita luminosidade e muito sol. Se ela pegar muita claridade e muito calor, ela desidrata fácil. Ela também apodrece fácil por excesso de rega. Muita gente erra no cultivo da Phalaenopsis, no substrato, tá? No plantio dela, no posicionamento dela, na hora do plantio. Muita gente erra. Então é isso que eu quero detalhar hoje, aos pouquinhos, para vocês
tirarem todas as dúvidas e terem uma noção de que dá para se cultivar bem Phalaenopsis, seguindo umas certas regrinhas, e ela vai bem, entendeu? Porque essa planta não é exigente em matéria de luminosidade para florir. Ela, um ambiente assim, ó, ela flore naturalmente, desde que o cultivo dela esteja correto, tá bom? Aqui tá um frio, tá um ventinho, vocês estão vendo que eu tomei encurujado aqui, é que hoje tá frio. Essa semana tem feito bastante frio aqui. Parece que chegou o outono mesmo. E vai demorar mais um tempinho, pelo que eu estava olhando na meteorologia, para voltar a esquentar para cima dos 25, 27 graus. Então, temos que nos acostumar, né? E como nada pode parar, a gente não vai parar com nossos videozinhos. Então, eu criei essa playlist de dicas de cultivo. E hoje vai ser a nossa famosa Phalaenopsis. A mais ganhada, a mais encontrada, porque você encontra Phalaenopsis hoje até em farmácia vendendo. O pessoal monta lá um estaleirinho e volta para vender, uma prateleirinha e volta para vender, né? E acho que muitas das mamães ganharam Phalaenopsis esse ano, né? Ganham todos os anos, né? Porque elas são lindas, né? Chamam atenção, tem uma durabilidade muito grande na floração, então elas enfeitam bem o ambiente durante um bom tempo. Então vamos lá, vamos parar de falar e começar a explicar sobre Phalaenopsis. Eu coloquei aqui alguns exemplares meus. Eu tenho poucas Phalaenopsis, não vou mentir não. Primeiro que elas ocupam bastante espaço, porque a gente, nós orquidófilos mais velhos, mais antigos, né? Chamamos essa planta de orelhuda. Porque ela é, ó o tamanho das encrencas. Ó. São orelhões, né? Parece um coelho. Mas são lindas as florações e o vegetativo dela também, quando bem cuidado, é muito bonito. Então vamos lá. Vamos começar falando, já que o pessoal gosta muito de falar de natureza, habitat. Essa planta, ela é asiática, né? Mas ela é muito encontrada nas Filipinas também, na Indonésia. Mas eu já deixo bem claro, gente. Se a gente ficar acompanhando, indo só atrás desse negócio de natureza, a coisa não vai dar muito certo, não. Devemos saber algumas coisas? Devemos. Tipo, a luminosidade que a planta gosta, no habitat dela, como é que é e tal. Até aí tudo bem. Mas o meio de cultivo, gente, eu vou ser bem claro para vocês. Principalmente essas plantas que nós encontramos muito aí. São as catleias híbridas, são... Bom, a maioria das plantas que vão para laboratório, né? Já não condiz mais com natureza. Ela condiz com um vidro, né? São os frascos, depois uma célula de plantio, depois cultivo, tudo dentro de um orquidário profissional. Então elas nunca viram uma árvore. Essas plantas aqui nunca viram uma árvore, nunca viram uma mata. Nunca precisaram ser hidratadas por sereno, sabe? Por chuva, até virem para um orquidário caseiro como o nosso aqui, como o meu aqui, como o de vocês. Então, algumas coisas nós devemos seguir em relação à natureza. Mas não ficar seguindo esse negócio, é que na natureza acontece isso, na natureza acontece aquilo, na natureza acontece aquilo outro. Muita gente usa a natureza como exemplo para algumas coisas, é bem útil, mas para algumas coisas se torna imbecilidade, sabe? É querer falar de uma coisa onde a planta, é como eu falei, ela nunca viu uma árvore, ela nunca viu um sereno, ela nunca passou um frio da madrugada no meio do mato, sabe? Então quer dizer, essas plantas são de orquidários. A não ser que sejam espécies coletadas em mata. Aí sim, aí você tem que saber como cultivar aquela planta de maneira igual à da natureza. Tá bom? Não dizendo que essas daqui não serão cultivadas de quase igual maneira. Tá bom? Então vamos lá. Então como eu estava falando, essa planta é uma planta asiática, encontrada muito nas Filipinas e daí para lá. Né? Mas isso eu não vou ficar entrando muito em pormenores, não. O que é interessante a gente saber?
Phalaenops. Requer uma luminosidade, vamos começar pela luminosidade, de 60 a 70%. 50%, essa planta vai desidratar e provavelmente irá queimar as folhas. Então, uma luminosidade assim, onde de vez em quando pega um raiozinho de sol, tá ótimo para a Phalaenops. Tá? Não coloquem ela num lugar onde ela pega sol direto, gente. Senão ela vai desidratar, ela vai queimar folhas, entendeu? Então, em matéria de luminosidade, para Phalaenops, eu aconselho 60 a 70%. Seria isso aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? De vez em quando, hoje tá nublado, de vez em quando vem aqui, pega um raiozinho de sol, tá? Pra dar um incentivo à planta na fotossíntese, no seu aspecto vegetativo. Nunca excesso de luminosidade. A Phalaenops vai ser cultivada dentro de casa, gente. Próximo a uma janela, onde receba um pouco de luminosidade. Num lugar arejado, que pegue um pouco de ventilação, de ar, né? Ela pode ser cultivada. É uma das plantas que pode ser cultivada dentro de casa e vai bem. Vai bem. Que ela não requer aquilo que eu falei. Aquela luminosidade filtrada do sol, sabe? Forte, não. Um pouquinho de luminosidade que ela pegar de sol, ela já vai bem pra caramba. Agora, os cuidados que devemos ter com Phalaenops. Vou usar essa daqui como exemplo. Os cuidados. Primeiro, rega. Nunca fique encharcando Phalaenops. Manter substrato encharcado de Phalaenops é um pedido para matar a planta. Tá? Então, eu uso um substrato aqui, ó. Tem casca de pinos, tem esfagno, tem britas, tem casca de coco, tem casca. Essa casca de macadâmia é de um substrato antigo. Mas casca de coco, tá? Casca de pinos, um grão mais ou menos nesse tamanho, nunca o miudinho. O miudinho ele se compacta muito, ele vai manter muita umidade. Coloquem brita para distanciar tanto o esfagno como as cascas, manter um pouco distanciado para que eles façam uma drenagem, uma secagem mais rápida. É muito interessante, tá bom? Então, o substrato para a Phalaenops, eu sugiro esse aqui, ó. Esse mix aqui, ó, de casca de pinos, carvão, uma quantidade razoável de brita para distanciar esse tipo de substrato que mantém mais umidade e uma drenagem mais rápida, tá bom? Phalaenops pode ser plantado em toquinho? Pode. Tem um exemplo aqui, ó. Lembra dessa planta que eu ganhei da minha prima, veio sem raiz nenhum, veio tudo podre? Ó, ela já tá com raiz grande aqui e ela tá amarrada num toquinho e acoplada numa cuia de coco, ó. Tá vendo? Mas o que tá mantendo ela é o toquinho, mas ela tem uma certa umidade aqui na cuia de coco. A cuia de coco, conforme eu rego aqui, ele mantém a umidade, esse toquinho fica úmido e ela mantém a umidade. E eu tô distante, tá vendo? A umidade está distante, tanto do rizoma quanto das raízes. Agora ela que vai se incumbir de buscar a umidade dela. Tá bom? Plantio dessa espécie de orquídea. Sempre inclinada. Nunca em pé. Assim. Caiu água aqui, com ela em pé assim, caiu com água aqui, ó. Ela vai apodrecer o rizoma e vocês nem vão ver. O rizoma é essa parte que ela vem subindo aqui, ó, porque ela é monopodial. Ela sobe sempre, ela vai sempre pra cima. Assim, ó, em forma de V, uma folha pra lá, uma folha pra cá, uma folha pra lá. Plantem ela inclinada, inclinada assim, nunca assim. É um conselho meu. Quem quiser acreditar nisso, muito bem, mas eu vou provar agora. Reparem, vou até me levantar para mostrar para vocês.
Reparem a inclinação do rizoma. É caído, olha, faz uma curva. É assim que a planta vive. É assim que ela não apodrece. Se eu plantar lá ao contrário, esse rizoma vai virar assim. Essa planta vai virar um copo, assim. Aí ela já corre um risco. Então, eu plantio correto é sempre com a coluna dela aqui, ó. Esse rizoma envergado para frente. Nunca fazendo assim. Nunca fazendo um gancho. Tá? Plantando assim. E plantando ela sempre deitada assim. Se quiserem plantar até quase de ponta cabeça, pode plantar. Só não me plantem ela assim. Reta assim. Senão isso aqui vai acumular água. A água não vai descer, como dizem, tipo escadinha que cair aqui embaixo. Não, ela vai ser absorvida pelo o rizoma dela. E sem vocês perceberem, esse rizoma vai apodrecendo por dentro. E quando vocês verem, isso aqui já foi. Aí depois fica difícil de tentar ajudar essa planta. Então, plantio da Phalaenopsis sempre inclinado. Tá bom? Pode ser plantado em toquinhos? Pode. Desde que vocês amarrem nesse sistema. Ou digamos que aqui tivesse um toquinho. Aqui, ó. Ó, vamos dizer que ele tivesse encaixado lá e ele tivesse amarrado aqui. A planta inclinada. Com os orelhão dela assim, ó. Sempre caidinho mais pra baixo, assim, ó. Mais inclinado. Nunca assim. Tá bom? E coloquem um pouco de esfagno sempre na parte traseira do toco, caso vocês queiram plantar Phalaenopsis em toquinho, porque ela requer um pouco mais de umidade. Tá? Não coloquem, é a minha sugestão, não coloquem esfagno tipo caminha e depois coloca a Phalaenopsis em cima, ela vai apodrecer. Tá bem? Doenças que podem acometer a nossa Phalaenopsis. A primeira e a mais perigosa é a podridão. Excesso de água, plantio errado, substrato muito que mantenha muita umidade. Isso é um perigo para a Phalaenopsis. Plantem ela com um pouco de umidade, sim, no esfagno, no substrato, mas sempre com um pouco de brita para que se mantenha uma drenagem mais rápida. Tem gente que planta até no mix, igual eu me utilizo aqui do meu substrato, que é a base de brita, casca de coco, casca de pinos ou macadâmia, pedaços de caco de telha, coisa mais drenável, e um pouco de esfagno picado no meio desse substrato. Ela vai bem, só que ela vai requerer um pouco mais de rega, mas vocês vão ter certeza que aquela rega vai ser drenada. É perigo comprar uma Phalaenopsis e manter ela no mesmo substrato que ela veio da loja, ou do garden, ou do orquidário. Na maioria das vezes, quando a gente compra uma Phalaenopsis, ela vem num vaso assim, ó, transparente, assim, né? É o melhor vaso que tem para Phalaenopsis, que você pode acompanhar o crescimento das raízes, o desenvolvimento, ver como é que está a umidade. É muito bom. Mas para quem não tem, pode plantar em vasos assim naturalmente, tá? Aconselho para Phalaenopsis o vaso de plástico. Façam alguns furos ao redor do vaso assim, ó. Tipo esse aqui, ó. Ao redor assim, ó. Para que entre ventilação para as raízes e tenha um sistema de drenagem melhor. Tá? Então, as doenças que podem acometer a Phalaenopsis é apodrecer suas raízes e dar uma podridão no rizoma, devido a que? Água. Phalaenopsis requer umidade? Requer umidade, mas na maioria das vezes, uma umidade muito forte no ambiente, nunca encharcamento de substrato. Então, muito cuidado, é como eu falei, se vocês puderem fazer um substrato com um pouco de brita misturado, é muito bom, tá? Fuja um pouco do chip de coco, que é muito usado aí. Eu não gosto, eu não aconselho também. Ponha um esfagno sempre bem picados, espalhados, não pedaços grandes, aglomerados na planta, assim, ó, no meio do substrato, porque aquela raiz vai chegar naquele esfagno, ela vai penetrar aquele substrato, mas conforme você rega, aquele esfagno vai ficar mais molhado do que o próprio
substrato, e então ele vai, tendência dele é apodrecer aquela raiz, e dali é que nem um pavio, vai subindo e vai chegar na planta e vai apodrecer o resto e criar fungos. Outro problema que dá é uma praga, que é o ácaro. O ácaro para pegar em Phalaenopsis. O bichinho que gosta de Phalaenopsis. O ácaro, ele é engraçado, porque ele gosta mais de lugar seco. Então ele pega as partes mais secas e ele se aglomera embaixo das folhas. Vocês vão perceber que as folhas ficam tudo furadinhas, parece que foi tudo furado com agulha, assim. E ela fica meio acinzentada, principalmente por baixo aqui, ó. Não fica com essa cor bonita. Ela fica acinzentada, tá? E todo com caminhos ou muito furadinha, mas não atravessando a folha, só ruída. É o ácaro. Sugestão para matar o ácaro: enxofre. Enxofre da Dime. Eu falo muito do enxofre da Dime porque eu não estou fazendo anúncio para eles, não. É porque é o único que realmente serve para orquídeas, tá? Não usem o enxofre agrícola. É muito forte. A dosagem dele pode vir a queimar suas plantas. Outro produto muito bom, que eu até uso aqui, passei a usar e gostei muito, tem me ajudado em tudo, é o Colossus. Foi um produto criado para matar carrapato de vaca, de cavalo, de gado, né? Eles colocam uma quantia e dão um banho no bicho, aqueles bichos, o bicho passa embaixo assim, e aquilo ali mata tudo e fica um bom tempo sem eles pegarem aquela praga. Então eu aconselho o Colossus. É, eu uso aqui entre 3 a 5 gotas por litro de água, gota mesmo, não ficar colocando muito não, porque a água vai ficar meio esbranquiçada. Aí bate na planta inteira, por cima, por baixo, nas raízes, tá? Isso a cada 30, 45 dias. Se caso tenha uma infestação, vocês batem. Aí se em 15 dias você não reparar que ainda tem a infestação, bate mais uma vez. E depois dá um tempo, tá, gente? Não fiquem batendo o Colossus direto na planta. Então o Colossus é muito bom. Então eu aconselho ele, caso vocês não tenham, como preventivo, usar eles a cada 45 a 60 dias. Tá? Caso não tenha, nem use. Tá? Caso não tenha essa... Ele mata ácaro, ele mata pulgão, ele mata cochonilha. É muito bom. E também eu tenho reparado aqui que não tem vindo nem caracol e nem lesma pequena nas minhas plantas depois que eu comecei a usar o Colossus. Então eu aconselho, tá bom? Mas usar com cautela, tá bom? Põe uma mascarazinha, ele não é tão tóxico, perigoso como alguns agropecuários, né? Esses produtos agropecuários. Mas eu aconselho vocês porem uma mascarazinha dessas que a gente está usando aí. Já é o suficiente e não vai trazer tanto perigo para vocês, para os seus bichinhos, para as coisas, tá? Desde que os bichinhos estejam longe na hora da pulverização, né? Aí depois vocês podem deixar lá normal que não tem tanto perigo assim não, tá? Eu percebi isso no meu cultivo aqui, tá? O que mais eu posso falar da Phalaenopsis? Ai, ai, ai. Eu fiz uma colinha ali, mas eu acho que eu já falei quase tudo. A época de floração das Phalaenopsis, ela é quase o ano inteiro, né? Para não falar o ano inteiro. É uma plantinha que é muito generosa em matéria de floração. Vocês acertaram o cultivo, vocês vão ter flor de Phalaenopsis aí pelo menos 2, 3 vezes ao ano. Outra diquinha. Nós temos, essa planta foi comprada em garden, então o pessoal cortou as floral dela, dessas plantas aqui. Lembra que eu fiz um videozinho lá? Inclusive eu tô com vontade de ir para aquele lugar de novo e fazer outro videozinho. Deixa aí no comentário se vocês querem que eu faça um videozinho lá do garden novamente. Aí eu vou mostrar para vocês, se tiver aquele chumaço de planta em promoção, eu mostro para vocês. Tá bom? Então o pessoal cortou a haste floral. Cometeram um erro. Porque a planta tá sadia, tá vendo? Tá muito sadia. O problema do garden é o seguinte. Garden molha todo dia as plantas. Porque no garden não tem só orquídea, né? Tem frutíferas,
tem plantas de jardim, tem flores, tem verduras, legumes, mudas, né, para vender lá. Então eles estão obrigados a molhar todos os dias. E a Phalaenopsis, infelizmente, ela vem plantada em chip de coco e casca de pinos e muitas vezes com esfagno. Os três mantêm muita umidade. Sem falar no famoso plug que vem internamente, lá dentro do substrato vem um plug, parece uma rolha marrom, enfiada na parte de baixo do início do rizoma aqui dentro do substrato. Aquilo tem que ser arrancado imediatamente, tá? Arranquem aquilo. Antes de eu chegar nesse aspecto, vamos continuar falando da floração. Aí cortaram a haste. Eu sugiro planta sadia, Phalaenopsis. Planta sadia, deu a floração, passou a floração, deixa a haste lá. Ela vai bifurcar e vai dar outra floração. Ela dá seguimento naquela haste. Ela bifurca. Ou muitas vezes, algumas vezes também, ela dá cakes. Muito difícil, mas dá. Ela costuma mais é bifurcar e continuar sua floração, fazendo uma ramificação naquela haste floral. Então eu sugiro, não cortem haste floral de Phalaenopsis, a não ser que realmente ela seque por inteiro, aí vocês cortam. Agora, num caso de planta desidratada, sofrendo, bem fraquinha, ela deu a floração, gente, acabou a floração, corta a haste floral, corta. Deixa a planta se restabelecer, deixa a planta se recuperar. Senão, coitadinha, ela vai tentar mandar outra haste ali, porque é um instinto de sobrevivência, ela quer proliferar a espécie dela. Mas é melhor você tentar salvar a planta do que deixar vocês, para vocês verem só mais uma floração e depois não verem mais a planta. Então, cortem aquilo, dê um descanso para a planta, tá bom? Sugestão ao comprar uma Phalaenopsis. Primeiro, reparem todo o aspecto. Se ela tiver em vaso de plástico, reparem todas as raízes que tiverem aparentes. Se elas estão branquinhas, estão bonitas, se elas não estão pretas, podres. Chegou em casa. Sugestão desse humilde cultivador aqui. Replantem. Replantem. Ah, mas o Wilson, ela está cheia de flores, linda, maravilhosa. Gente, com calma vocês não vão perder nada. Replantem, arranquem a Phalaenopsis. Primeira coisa que vocês vão ver quando vocês arrancarem a Phalaenopsis, vão verificar se ela tem o plug bem abaixo aqui, ó, bem abaixo desse rizoma aqui, ó. Se tiver um plug marrom, devagarinho vai despedaçando ele, vai arrancando ele, arranca tudo, deixa limpinho ali embaixo, limpinho. E depois faça um plantio novamente usando um substrato. Se o substrato da planta estiver bom, vocês misturam ele com brita, tá? Eu não aconselho, eu aconselho vocês usarem o substrato que vocês estão acostumados a usar para suas orquídeas. Desde que tenha um pouco mais de umidade, tá? Coloca um pouquinho mais de esfagno, um pouquinho mais de casca de pinos, tá? E replantem aquela planta com muito cuidado, ela não vai perder, você não vai perder a floração daquela planta, tá bom? Mas vocês vão ter certeza que vocês vão regar aquela planta e ela não vai correr o risco de começar um apodrecimento. Porque às vezes o apodrecimento demora um tempinho para ele aparecer. E aí vocês falam, nossa, minha planta está tão legal, está tão legal. De repente ela definha, começa a murchar folhas. Aí quando você vai ver embaixo já está tudo podre. Aí você tem que fazer aquele processo de recuperação, que é o que eu estou fazendo com essa planta aqui, ó. Mas olha aqui, ó, o arraizamento dela aqui, que lindo aqui, ó. Tá maravilhoso, a folhinha desenvolvendo aqui, ó, tá vendo? Mas é um processo lento, tá bom? E muita atenção para o ácaro, ataca muito Phalaenopsis, muito Phalaenopsis, tá bom? Então, conselho desse amigo, comprou Phalaenopsis, reparou que tem muito chip de coco, é chip de coco, é isso aqui, ó. Ó, ele esfarela, ó. Ele parece uma almofadinha, ele é macio, ó. Ó, ele é macio, é chip de coco. Eu não aconselho isso, não aconselho. Tem gente que continua usando isso aí, eu não aconselho.
Porque molhou isso aí, gente, mas demora isso aí pra secar. Pensa num trem que demora pra secar. Fora que se ele não for tratado, ele tem muito sal. E pode vir a prejudicar sua planta. Muitos orquidários usam isso por causa do... pra baratear o preço, né? Do cultivo. E porém para vender. Mas eu aconselho vocês usarem o substrato que vocês já estão acostumados nas suas orquídeas. Tá bem? Então acho que o Phalaenopsis já ficou bem claro. Phalaenopsis planta inclinado, substrato com pouco de umidade, mas que seja bem drenável. Pragas dela, a principal é a podridão, tanto das raízes como do rizoma. Planta, ela tem que ser plantada inclinada para que ela não apodreça o rizoma. Cuidado muito com a utilização de esfagno. Querem colocar um pouquinho de esfagno? Coloque esfagno, mas coloque ele bem picado, não coloque chumaços, tá bom? Não façam coquedamas com suas Phalaenopsis, que nem eu vejo aí. Ai, uma coquedama, ficou tão linda a Phalaenopsis com aquela bolota embaixo. É vestir ela no caixão. É enterro para bichinho. Tá? Deixem as raízes das Phalaenopsis saírem assim, quando elas tiverem que sair. Uma para lá, uma para cá, porque é assim que ela gosta de viver, com as raízes um pouco mais se soltando assim, tá? Melhor vaso para Phalaenopsis sempre o transparente, mas pode ser o de outra cor. Eu para Phalaenopsis, vocês podem plantar ela tanto em vaso de barro como em vaso de plástico, desde que vocês respeitem a rega, a umidade para essa planta. Não deixe, não mantenha essa planta encharcada de jeito nenhum, tá bom? Luminosidade para essa planta entre 60 a 70%. Ela pode ser cultivada até dentro de casa, desde que tenha uma janela assim, ó, entre um pouco de luz solar. Ela vai bem pra caramba, é uma planta que se adapta bem, desde que tenha uma entrada de ar, uma entrada de ventilação, para que essa planta também respire. Ela precisa um pouco de luminosidade, não excessiva, mas ela precisa realizar a fotossíntese, né? Reparar muito se a folha está ficando muito verde escura, ela está muito no escuro. Se ela está ficando meio amarelada e o seu substrato está bom, suas raízes estão boas, ela está com uma claridade muito forte, tá? Porque muitas vezes o amarelado da folha não é a claridade, é a podridão nas raízes. Isso acontece para todas as orquídeas, se atentem nisso. Que muitas vezes, minha planta está ficando amarela, as folhas estão ficando amarela. Gente, dá uma olhada no substrato, vê se o substrato não está passado, se ele não está muito encharcado. Dá uma balançada na planta, vê se ela já não tem mais raiz. Às vezes ela já está com as raízes todas podres, precisa de um replante para um substrato mais seco, entendeu? Falta de raiz faz uma planta ficar amarela e desidratar, tá bom? Então, eu acho que é isso. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Adubação, sugiro, quando vocês plantarem, colocarem sempre ao redor, nunca em cima da planta. Isso para qualquer tipo de orquídea. Tá vendo? As minhas raízes vão para cá. Aí ela chegou aqui no final, eu posso colocar aqui, ó. Vai correr aqui, ó. As pontas das raízes vão pegar, sabe? Vai pegar e vai abastecer a planta com nutriente que ela necessita. Tá bom? Então acho que nós tiramos as dúvidas aqui. Já ficou bem claro a respeito da Phalaenopsis. Não se corta a haste de Phalaenopsis sadias. Que estejam bem bonitas, bem sadias, com as raízes boas, bem plantadinha, tudo legalzinha. Quando ela estiver desidratada, fraquinha, se corta a haste floral, sim. Fora isso, não se corta não, deixa lá, tá bom? Só vai cortar se realmente ela vier e secar a haste, aí vocês cortam. Caso contrário, ela esteja verdinha, vocês vão reparar que em muito pouco tempo, se tiver na luminosidade correta, ela sendo bem cultivada, ela vai soltar umas hastezinhas assim e ela vai befucar e te dar mais florações, te deixar mais feliz, desde que ela esteja bem sadia, tá bom? Eu acho que eu não deixei nada aqui. Adubação, luminosidade, o habitat dela, a gente já sabe que ela é do lado asiático. É isso aí mesmo. Eu acho que é isso, tá bom? E reparar, se ela começar a ficar acinzentada, repare se a folha não tá toda pipocadinha, parece uns furinhos de agulha, assim, ó. Mas é muito, tudo juntinho, assim. E abaixo também, tá? Se ela não tá com uns corridos, assim, ó, parece comido, mas não atravessa a folha.
É um comido ralinho, assim, ó, que o bichinho vai comendo, assim, os ácaros vão comendo. Ou fica todo furadinho e acinzentada, tá? E às vezes também ela pega ferrugem, que fica uns rajados marrom aqui, ó, assim, amarelado, meio marrom, meio caramelo. Fica uns rajados, aquilo é ferrugem, tá bom? Eu aconselho vocês usarem o enxofre, para o combate do ácaro, ou o colosso. Tá bom? A calda de fumo também é muito boa. Vocês podem fazer com um pedaço de fumo assim de corda, pica ele, pega um pedacinho de sabão de coco assim, ó, pedacinho pequenininho assim, rala ele bem, coloca na água, deixa ele de molho na água e coloca num recipiente assim, ó, vamos dizer, numa garrafa de um litro e meio. Coloca aquele fumo todo picadinho, com uma pedrinha de coisa, sacode bem e deixa lá uns 2, 3 dias. Depois vai usando um copo daquela lá para cada litro de água. Vocês vão combater bastante, tanto pulgão, cochonilha, e também pode vir ajudar a combater o ácaro. Mas o ácaro eu já aconselho mais o enxofre ou o colosso. Tá bem? Então é isso. Tá dado aqui mais uma dica de uma planta específica, que seria a Phalaenopsis. Caso vocês tenham alguma dúvida de alguma coisa que eu não falei sobre Phalaenopsis, deixa nos comentários. Wilson, eu queria saber, a minha tá com esse problema aqui, ó. Será que é luminosidade? Será que é rega? Será que é isso? Será que é aquilo? Deixem lá, não tenho medo nem vergonha de perguntar, tá bom? O que eu puder ajudar vocês, eu vou ajudar para que vocês tenham um cultivo assim, ó. Olha a cor dessa folha. Reparem muito na... Vocês vão perceber a luminosidade da planta, seja para qualquer orquídea, é a coloração. Uma cor bonita de folha assim, ó, quer dizer, ela está na luminosidade correta. Uma cor muito escura, um verde muito escuro, quer dizer que ela está numa luminosidade muito pouca, está num sombreado muito forte, tá? E uma cor que já está começando a amarelar, e se as raízes estiverem boas, é porque ela está numa luminosidade muito alta, tá bom? Então é isso, fiquemos por aqui. Quem puder ajudar, deixa um likezinho lá para ajudar. E quem ainda não for inscrito e quiserem confiar num cultivo simples, caseiro, e que a gente tenta mostrar aqui a maior das simplicidades do cultivo, para não mostrar que precisamos ficar comprando centenas e centenas de coisas para se manter um cultivo bom e com resultados excelentes, porque eu acho que meus resultados são excelentes, porque cada orquídea que eu tenho aqui, na época de floração, porque temos que respeitar a época de floração, não é só achar a planta não floriu, não, ela não floriu porque ainda não está na época, ela não floriu porque ela ainda é jovem, entendeu? Ela não floriu porque ela está há pouco tempo na minha casa, ela ainda não se ambientizou, isso também evita uma floração, tá bom? Mas as minhas aqui, quando dá a época, eu já fico atento, falo, é a época dessa planta florir, ela já vai florir, tá? Eu tô com sapatinhos ali, os Paphiopedilum, todos terrestres, tudo lotados de haste floral, é a época deles, tá entrando outono e inverno, eles vêm. Então, tá, quer dizer, tá cheio de haste, assim, tá cheio de sapatinho logo, logo, pra me mostrar pra vocês. Eu tenho um outro ali, que é um outro que ele dá um sapatinho, aí aquele sapatinho cai inteiro, ele não murcha, ele cai inteiro, aí já vem outro, dá outro. Aí aquele ali já é mais, ele é já mais do verão, primavera, verão, entendeu? Agora os leanos, que são os tradicionais terrestres que muita gente tem, muita senhora tem, né? Que é uma planta muito cultivada pelas pessoal das antigas, que é o terrestre, o sapatinho, o famoso sapatinho, não é aqueles sapatinhos vermelhos, nem o amarelo, não. É aquele sapatinho tradicional que todo mundo quase tem. Ele tá na época agora, é outono e inverno, tá bom? Ele vem, que vem firme lá, ó. Ali tá, tem uns ali com pelo menos 7, 8, 10 hastes florais, cada torceira que eu tenho ali. Que esses daí são da minha mãe, que a gente cultiva aqui, eu adubo eles com os mesmos adubos que eu adubo minhas orquídeas, quando eu faço a adubação, quando a gente faz o plantio, a gente já vai lá e coloca uma colherzinha de adubo orgânico neles, que estão indo maravilhosamente bem, tá bom? Então, para quem é novo no canal e quiser dar uma força pra gente, confiar, eu vou tentar passar tudo que nesses meus
20 anos de orquidofilia eu aprendi cultivando simplesmente, sem ficar gastando rios de dinheiro para ficar comprando um monte de coisas que no final, de tanta coisa que você acaba comprando, você ao invés de ajudar, você está envenenando a sua planta por excesso. Não que os produtos não sejam bons, mas a mistura de muitos produtos, muitas indicações como fazem aí, acabam para quem é iniciante ou para quem é leigo no assunto, ou acha que a planta não está florindo por falta de adubo, adubo não flore planta. Ela necessita muito do adubo porque é a alimentação dela, mas adubo não flore planta. Adubo dá vigor, dá saúde para a planta, mas o que estimula mesmo floração é acertar a luminosidade para sua planta, tá bom? Essa daqui requer uma luminosidade de 60 a 70%. 50% para ela vai queimar, vai desidratar, tá bom? Mas fiquem sempre atentos às folhas, tanto para essa como para qualquer outro tipo de orquídea. Tá muito escuro, ela tá muito num lugar sombreado. Tá amarelando e suas raízes estão boas, seu substrato está bom, ela está queimando por causa de excesso de luminosidade. Põe, afastem ela um pouquinho mais sombreadinho, tá bom? Pouca coisa. Vai afastando por etapas, tá bem? Mas sempre, muitas vezes, o amarelado das folhas, a desidratação das folhas vem decorrente de raízes podres e substrato velho, tá bom? E excesso de água, tá? Muito cuidado com isso, tá bom? Então, ficamos por aqui. Tá friozinho danado. Agora vamos começar a trabalhar, mexendo umas peças aí e seguir a vida, né? E quem puder deixar seu like para ajudar lá, porque o YouTube tá cobrando muito isso, para divulgar nosso canalzinho, divulgar nossos vídeos, que são os likes, principalmente as inscrições, os comentários, tudo isso ajuda ao canal crescer, entendeu? A ser mais divulgado, a ficar mais em cartaz os vídeos, tá bom? Então eu peço essa ajuda para vocês, para que eu possa continuar vir ainda a ajudar vocês no cultivo das orquídeas, tá bom? É uma troca, vamos dizer assim, uma troca de favores, né? É onde eu peço para vocês simplesmente isso. Clica lá no likezinho, se inscreva, assista alguns vídeos. Se não for de interesse, não precisa marcar o sininho preto. Vamos dizer assim, ah, não gostei. De vez em quando eu vou assistir um vídeo dele. Tá bom, já me ajudou se inscrevendo. Tá bom? Então eu vou ficar muito grato de coração e vou tentar da melhor maneira possível passar para vocês as melhores orientações que eu puder e que eu tiver conhecimento, tá bom? E caso vocês tenham dúvidas, não se esqueça, o comentário tá ali. Wilson, eu fiquei com dúvida disso. Wilson, dá para você falar da... Dá para você falar da leptótese? Dá para você falar da Denfal? Dá para você falar da intermédia, da catleia intermédia? Dá para você falar sobre catleias híbridas? Como é que eu consigo levar elas? Eu vou chegar lá, mas conforme for solicitado, eu vou antecipando, tá? Já vou fazendo os vídeos para tirar essa dúvida da cabecinha de vocês e quem sabe, poder ajudar vocês a terem resultados, verem não só a floração, mas verem enraizamento, ó, firmeza nas plantas, cor bonita de folhas, sabe? E, acima de tudo, para um orquidófilo ser muito bom, paciência. Termos paciência com a planta. Tudo requer um tempo. É que nem a gente não nasce, vai crescendo e vai amadurecendo até a gente ter um certo discernimento, um conhecimento das coisas, podermos evoluir, podermos produzir alguma coisa para não só para nós, mas como para o mundo, para as pessoas, ajuda, tudo, e fazermos alguma coisa de bom na vida. Assim são as plantas, devemos ter muita paciência com elas. Principalmente a orquídea, que ela é muito lenta no seu desenvolvimento, mas quando ela pega o breu, assim, ela pega no breu, acende a chama, ela te dá um retorno muito legal, muito bonito e que te deixa muito feliz. Só de você ver uma raizinha saindo, assim você já fala, eu estou acertando. Só de ver o brilho nas suas folhas e uma nova folhinha vindo, você já fala, estou acertando. E cada vez você vai se sentindo mais orgulhoso e é isso que eu quero que vocês sintam dentro do coração de vocês. Orgulho do cultivo de vocês, não um desânimo de falar, puxa vida, a minha raiz apodreceu. Não desistam. Revejam os erros que vocês cometeram, refaçam,
recomecem. O recomeço é um ponto de partida. E quando você recomeça, você já não vai mais errar aquilo que você errou anteriormente. Você vai partir daquele ponto zero, mas já descartando aqueles erros que você cometeu anteriormente. Tá bom? Fiquem com Deus. Muito obrigado pelo apoio. Tá? Não deixem de se inscrever no canal lá, gente. Dá essa força pra mim. Deixa seu likezinho. Deixa um comentáriozinho lá. Tá? Se quiserem falar, poxa, isso é chato, hein? Pode falar. Tem problema, não. É normal. A gente tá aqui não só pra só receber elogios. Críticas também. Desde que sejam construtivas. A gente, eu aceito de boa. E tento responder com educação pra que a pessoa saiba que eu entendi a crítica dela, tá bom? É, muitas vezes eu vim aqui, agora não vai mais acontecer isso, vou evitar isso o máximo possível, para criticar alguns educadores que estão educando, ensinando, passando coisas que não condiz, não condiz, tá bom? Mas fiquemos por aqui, tá bom? Tá aqui, qualquer dúvida vocês deixam nos comentários, tá? A respeito de Phalaenopsis, que eu sei que é uma das plantas que 99% das pessoas tem pelo menos uma em casa, quem é orquidófilo, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo no coração, depois eu vou ver aqui qual é a próxima plantinha que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer do Denpal, que também tá ficando muito em alta, né, nas casas das pessoas. Vou dar umas diquinhas de cultivo do Denpal, onde vai ajudar algumas pessoas, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo no coração e até uma próxima, se Deus assim permitir. Tchau, tchau, gente.